Olá, queridos estudantes, bem-vindos para o início do nosso módulo 1, componente curricular de filosofia. Olha aí, ó. Estamos aqui, eu sou o professor Hélio, estou aqui com a professora Aldelina, né? Grande abraço para vocês, o pessoal de estúdio. Um grande abraço aí aos professores presenciais. É com muita alegria que eles irão caminhar com a gente durante esse percurso no nosso componente curricular. E olha que bacana, vocês saíram já do um ensino médio aí lá do segundão, agora vai para o terceirão, daqui a pouco estou na porta da faculdade ou universidade. Ou empreendedorismo, né? Vocês, aqueles que querem seguir o homem em casa, cuidar dos bens, né, da família, etc. Então tá aí, várias opções para vocês. E o professor Hélio está aqui com a filosofia, trazer para vocês um pouco da história dela e também trazer, né, à luz o pensamento para que vocês possam refletir e tomar decisões acertadas na vida, né? Vamos lá iniciar, olha aí, as nossas aulas de filosofia, ó, que bacana, gente. Aqui o professor Hélio, né, aparecendo na mágica. Aí eu gosto de estudar um pouquinho todos os dados, né? E, gente, ó, a unidade 1, vocês sabem que a filosofia, ela tem duas unidades, certo? O que que nós iremos ver na unidade 1? Então, está. Primeiro, a aula de hoje, filosofia renascentista, né? O homem, o centro do universo, o heliocentrismo, né? O eu, o professor Hélio no centro. E modernidade e a filosofia moderna. O iluminismo, né? Vocês vão saber o que é iluminismo filosófico. Aí, no âmbito da ciência, tecnologia e valores, temos duas aulas que falam o contexto geral e a história dela na filosofia. O que a ciência trouxe de contribuição desde o início, nessa pegada. E também a linguagem, gente. Ó, então tá aqui. Vamos falar do iluminismo renascentista. Saiu da Idade Média para a moderna, aí veio a ciência e depois as linguagens, no âmbito da cultura, da história e etc. Agora, a nossa aula de hoje, ó, iniciando esse modo, essa unidade. Nós vamos ver dentro da filosofia renascentista, o homem como centro é o contexto histórico, né, uma breve explanação. O que foi o Renascimento? Veja bem, vem aqui comigo. A questão do Renascimento, dependendo do componente curricular, ele vai lhe mostrar numa perspectiva, tá? Numa visão. Exemplo, o componente curricular de História, os professores irão colocar num âmbito, né, histórico do Renascimento. Agora, a filosofia é envolvendo aqueles pensadores que estavam na época. E também a opinião do professor, certo? No caso, o professor Hélio. Vamos lá, voltando a lei. Filosofia renascentista, antropocentrismo, ó, palavra legal, já pega aí, gente, ó. Vem aqui comigo. Eu aconselho você já desde o início separar um caderno, uma agenda, ou no celular, um bloco de notas, etc., ou na internet, lá no site, etc., um espaço para vocês colocarem as palavras que vão surgindo, né, no âmbito da filosofia e já escrevam a sua significação, um breve resumo, assim. Só porque essas palavras são novas e a cada momento que vocês vão criando, aprendendo palavras novas, vocês vão ter um vocabulário mais adequado. Para quê? Escrever bem, imagine lá no Enem a redação. Oh, o antropocentrismo, uma palavra legal, o humanismo. Renascimento, olha só que legal. Professor Hélio, heliocentrismo. Professor Aldelin, nossa, são as palavras que vai surgindo. Anote aí na sua agenda, tá? Então faça, separe, fica legal. Porque no âmbito, quando vocês forem praticar lá em linguagens, ou já estão praticando as redações, você já pega lá esse bloco de notas, seu diário de bordo, vamos dizer assim também, e já vai pegar aquelas palavras novas, vamos escrever, colocar. Para quê? Para enfeitar, rechear mais a sua escrita, o seu texto, ok? Vamos lá, voltando. Então, vamos lá.
Vamos ver a filosofia renascentista, né? O homem como centro. O que é o homem como centro? Vem aqui comigo. Então tá aqui, ó. Esse desenho é o homem vitruviano, tá? Leonardo da Vinci. Então ele coloca ele bem no centro, ou seja, o eu, né? O eu centro, o homem, que é o centro do universo. Sabe por quê, gente? Dentro de um contexto geral e rápido. Antes, vocês viram lá no ano anterior, que se determinava na Idade Média, teocentrismo, teo é Deus, certo? Deus no centro. Agora é o antropocentrismo, ou seja, uma nova visão. É o homem, o ser humano, pode ser homem, mulher, etc., estão no centro, lá no meio das pesquisas, no centro das atenções, no centro dos estudos, tá? No centro do diálogo entre as pessoas ali. Então, a perspectiva, como antes, que era Deus, é a vontade de Deus, é através da Bíblia, eles tiraram, né? Eles trouxeram a luz, que eles chamam renascimento, ou iluminismo, vocês vão entender, que iluminou, né, a vida do homem, trouxe mais liberdade, conforme o contexto, tá? Para o ser humano, para ser o centro de tudo, tá? Vamos lá, voltando, olha aí. O contexto histórico do Renascimento, tá? Então, o Renascimento é renascer. É renascer daquilo que era a Idade Média, tá? A transição do pensamento, ó, da Idade Média para a Idade Moderna. Apresenta-se o quê? Como uma longa maturação iniciada no próprio período medieval. Então, lá no final da Idade Média, numa perspectiva dos períodos, né, de 1000, 1100, 1200, nos séculos, ó, 13, 14, passou por um período de mudanças rápidas e formou como uma filosofia moderna lá do século 12, 17, quer dizer. Aí o Roger Bacon, que é um pensador, e Guilherme de Ockham, eles foram considerados os últimos escolásticos, tá? Já anunciavam, né, uma atitude moderna e buscavam o quê? Uma sujeição à fé. O que, que é o período escolástico? Vocês aprenderam anteriormente, no ano anterior, que existia um período da Idade Média, na filosofia, a patrísticas, né? A patrística ela é feita pelos padres, e a escolástica, que é o último período dela, que era feita pelas escolas apostólicas, tá? Então, eles viviam a questão do teocentrismo, ou seja, tudo que eles realizavam, né, em todos os âmbitos, praticamente era a vontade de Deus, sob a alegação do ser humano, inclusive na política, chamamos de teo, Deus no centro, centrismo. Então, assim, esses pensadores aí, o Guilherme, eles já vinham querendo sujeitar a fé, ou seja, poxa, será que só existe a fé? E o ser humano, será que ele não tem vez? Então, eles foram criando vários questionamentos, tá? Nessa pegada aí de tirar esse período para a transição do novo à forma de pensar. Continuando, vamos lá. Então, a Renascença, ela tem raiz na Idade Média, tá? Naquela transição. Frutos na modernidade. Então, nasceu aqui e foi colhido aqui, ó. Ela é preparada lá nesse final da Idade Média para a Revolução Científica. Aí, um exemplo, ó, o heliocentrismo, tá? Eles acreditavam no geocentrismo, só uma pincelada. Geocentrismo, que é a Terra no centro, no âmbito da ciência, tá? E esse cara aqui, o Galileu Galilei, apresentou o hélio, não é o professor não, tá? Que é o Sol. Por isso que o meu nome significa Sol, ok? O Sol no centro. E não mais a Terra. Nesse contexto, não há ruptura com a Idade Média. Nem diremos que a Renascença seja modernidade, tá? Então, vamos ver agora as características. O que é isso? Veja bem, eu quero ver as características do professor Hélio. Então, eles vão falar um pouco. Ele estuda, né? Ele é simpático, olha só. Então, são características. Agora, as características de um período, que no caso do Renascimento, vamos lá ver, olha aí. Características, vamos lá. Ó, o teocentrismo, ele gerava um ideal, né?
que é uma contemplação de dois ideais celestes. Aqui, ó, Theo é Deus. E o centro, Deus no centro. Então, assim, não que Deus aparecia para eles, etc. Não. É, movido pela oração, pela Igreja Católica da época, eles diziam, né, que seria a vontade de Deus para fazer tais decisões. Tudo era voltado quanto a isso. O universo cultural, ele é característica da Idade Média, tá? O universo cultural dominado pela religião, tá aqui, ó. E a preocupação com o além, tá? Desvalorização do corpo, então assim, o corpo humano não tinha espaço na época, do prazer e da curiosidade intelectual. Sociedade hierarquizada, tem uma hierarquia a ser obedecida, os nobres, religiosos e servos. O que mais? Vamos lá. O universo estático, eles viam, hoje as pessoas veem como parado, está parado no tempo. Dominado pela vontade de Deus. Então tá aqui. Quase não havia apoio à arte, só fomentada, né, pela igreja. É a igreja que criou-se, né, as construções monumentais, que aí surgiu nesse período a bizantina, a arte bizantina, a arte paleocristã e etc. Aí depois gótica, as igrejas, tá? Então só a igreja que tinha estrutura, inclusive financeira, para trabalhar. Aí vocês veem com o componente curricular de arte. Agora, a característica do Renascimento. Viu que eles viam um mundo estático, tá? Ó, resgate do ideal da vida ativa, uma vez que joga sobre o humano a responsabilidade pelo seu próprio destino. Veja bem, aqui, gente, ó, tem um ponto inicial. Veja que na Idade Média eles viam que o ser humano não tinha espaço, não tinha vez. Era tudo fomentado, tudo apresentado que a Igreja Católica e etc., outras religiões no período, trazia, oferecia para a sociedade. Aí isso foi quebrado, houve uma ruptura nessa perspectiva. Aí ele já, ó, o ser humano está no centro, está lá ele, todo apresentando, etc. Mas veio também a responsabilidade, tá, de cada um. Então isso aí vai dar um pontapé lá na frente, olha só, eu já estou dando um spoiler, tá? Para o existencialismo, que lá no, na unidade 2 vocês vão ver afinco, é bem legal estudar isso, tá? O que é o existencialismo? Eu, ser humano, veio para o centro, tem liberdade, tem autonomia, só que ele traz consigo a responsabilidade, ou seja, usaremos a nossa liberdade com responsabilidade perante o quê? A sociedade, tá? Bem, olha só que legal o nosso. Os nossas unidades de estudos. Saímos da Idade Média, viemos para o Renascimento, iluminou a vida do ser humano. E isso não trouxe uma resposta adequada e veio o quê? O existencialismo. Por causa da guerra, o homem entrou em pânico. Vocês vão ver, é um spoiler que eu estou dando aqui, tá? Já da unidade 2. Ok? Voltando lá, vamos. Valorização e reinterpretação do corpo. Olha, ó, o corpo não tinha valor, não tinha espaço, né? Na Idade Média. Curiosidade intelectual, a ciência avançou. Preocupação com este mundo, humanismo e naturalismo. Então, eles trouxeram isso. Conquistas marítimas, né? Nessa aumento do comércio. Então, tá aí, ó. O domínio, né, no âmbito religioso já perdeu espaço. Sociedade em transformação, formação da burguesia, isso aqui já sempre aparece, né? Queda ao feudalismo, tá? Vocês já estudaram aí no âmbito da história. Que mais? Retomada dos valores da cultura greco-romana, inclusive na arte, ó, tem a arte greco-romana, que é a influência, né? Cultura clássica, surgimento dos movimentos filosóficos. Ó, surgiu humanismo, racionalismo, individualismo, hedonismo, classicismo, universalismo. Gente, no ano anterior, vem aqui comigo, vocês estudaram essa linha de pensamento, porque nós decidimos colocar no primeiro ano da filosofia a história propriamente da filosofia, que veio lá dos mitos. Vamos
traçar aqui uma linha do tempo, bem rápida. Primeiro, né, eram os mitos que dominavam. As respostas que vinham eram através dos mitos. Os mitos já não davam mais suporte, respostas adequadas a questionamentos dos pensadores. Aí foi surgindo a filosofia. E na filosofia foi surgindo, trouxemos a ideia dos primeiros pensadores, a história dos períodos, né, que é pré-socrático, socrático, helenismo, etc. Aí, lá pelo segundo ano, trouxemos os tipos de conhecimento. Né? Ou seja, vocês aprenderam várias formas de conhecer o racionalismo, o hedonismo, aqueles que estão ali. Então, olha só, um passo a passo no âmbito da filosofia. Quando chegarem lá no final do terceiro ano, vocês vão já criar suas formas de pensar. Já pensou um estudante aí, lá de Chupinguaia, Buritis, Guajará-Mirim, de Paraná, Espigão do Oeste, né? Imagine só vocês saírem um pensador daí, olha, professor, tive uma ideia, né? Saiu daqui, porque as ideias movem o mundo, segundo Platão. Então, essa ideia vai mover o nosso estado de Rondônia, ok? Vamos lá, voltando, olha aí. Superação do geocentrismo. Ó, o que que é o geocentrismo? Falei agora há pouco, vamos separar. Geo é a Terra. Vocês vão ver lá no âmbito, lá, componente curricular de geografia. E centro, bem fácil, certo? A Terra é lá no centro. O modelo cosmológico formulado por Eudoxo, né? Lá no século 5 a.C. e aperfeiçoado por Ptolomeu. Porém, galera, olha só. Não é esse ainda. Esse modelo aí, né, lá Eudoxo, lá no século 3, 4, Aristóteles o apoiou, tá, o geocentrismo. Vocês vão ver também ao longo das nossas aulas. E a Idade Média pegou isso, só porque Aristóteles, o pensamento dele todo foi trago, né, foi colocado na Idade Média, no âmbito da religião, por Tomás de Aquino. Santo Agostinho, ele transformou o pensamento de Platão bem no início da Idade Média. Aí lá depois, na Escolástica, Tomás de Aquino trouxe o pensamento de Aristóteles. Então, ele espalhou ali na Idade Média toda a ideia do geocentrismo, a Terra como centro do universo, ok? Vamos lá? Universo dinâmico, antropocêntrico, né? Heliocentrismo, universo infinito. Então, tá aqui, gente. O universo dinâmico, né, onde as coisas, o universo se forma, gira, se transforma. O antropo, ó, é um ser, ó, ser no centro, ou seja, é uma pessoa no centro. Aí surgiu o heliocentrismo, já falei, o Sol no centro. Então são características de mudança daqui para cá. E o universo, ele é infinito. Gente, também veio a questão do apoio às artes, né, nas cidades. Mecenas, igreja apoia a nova arte de influência clássica. Como eu falei anterior, a partir daí eles tinham condições financeiras, no caso a igreja, de construir, trazer artistas específicos para cada área, para cada momento, tá? Escola de artistas, né? Artistas famosos, ó, Michelangelo, Da Vinci, Rafael. O desenvolvimento das artes plásticas, poesia, literatura. Então, foi tudo nessa perspectiva. Aí eu trouxe para vocês alguns exemplos aqui. A Anunciação de Andrea Dell, né, que é o Leonardo da Vinci. A Criação de Adão, ó, de Michelangelo. Então, às vezes, a gente usa a ruptura da Idade Média para a moderna com esse. Ó. É o homem se desligando do teocentrismo. É interessante. Pietà de Michelangelo, né? Maria, onde ela acolhe seu filho após tirarem da cruz. Então, são nessa perspectiva, né? Todas as culturas, né, foram se transformando. A mentalidade medieval priorizava o quê? A superioridade da fé, gente. Então, era assim. Tudo, vem aqui com a gente, tudo era movido com a fé, mais ou menos como eu já falei anterior, mas vou afim que vou explicar. Exemplo,
O sacerdote, o representante divino, ou seja, muitas culturas ainda existe essa perspectiva, essa vivência, ok? Então ele fazia seus momentos de oração e etc. A partir dali havia decisões para governar o local e etc. E se ele via, né, com alinhada as suas orações, que era a vontade de Deus, né, para que houvesse uma lei, uma decisão ali para a população, era feito. Tá? Então era tudo alinhado com perspectiva da fé. Então as pessoas eram movidas, né, carregadas, né, para ali para o meio da administração da cidade ou do estado do país, movidos pela fé. Ok? Vamos lá. Superando essa visão, então está aqui, antes era essa, ok? Passou a ser essa. A centralidade agora se coloca na iniciativa humana, na vida ativa de um sujeito que sabe, é a gente, né, de sua história. Está aqui, ó, já falei para vocês, esse aqui é um pontapé inicial para o existencialismo. Já coloca essa palavra aí no seu caderninho, tá? Vocês vão ver nas aulas futuras. Então tá aqui, ó, o homem, né, vitruviano, centro de tudo. Agora, o que foi o renascimento, né? Uma pergunta. Aí vocês dizem, né, nós estamos aqui, né, já no meio da nossa aula, falando sobre o renascimento, mas o que é isso? A etimologia diz, renasce, né? É um renascimento de algo. Mas de quê? Vamos entender agora? Vamos lá. Foi um movimento, tá aqui, ó. Então, não foi só uma pessoa, não, né? Pode ter partido de alguém, mas outros se adaptaram, né? Gostaram, né? Se juntaram essa ideia. De revolução intelectual, o que é isso? No âmbito do conhecimento, da ciência, ocorrido na Europa, dentro da transição do feudalismo para o capitalismo. Então, tá aí, ó. Aqui era a questão da fé e aqui a pessoa humana, né? Ser humano. Pessoa humana. Então, tá aí, ó, o feudalismo, né? Movido no período da fé. O capitalismo é onde tem mais liberdade humana. Durante um certo tempo, o Renascimento era encarado como um momento intermediário entre Idade Média e Moderna. Então, ele era uma espécie de fio, né, de transição, como se fosse um separador de ideias, Idade Média e Moderna. Em função de uma mudança de atitude de grandes estudiosos, o Renascimento passou a ser o quê? Como um período de identidade. Então, tá aí. Tá bom? Vamos dar um exemplo bem prático. Vamos trazer na família. Aí está o professor Hélio, ou vocês, né? É você mesmo que está aí na sala de aula, né? Aí você está num período que está com a família, certo? Você obedece às leis que regem lá dentro. Tem que ajudar a lavar louça, passar pano, fazer as compras e ajudar em casa, tá? Obedecer às regras que os pais impõem para vocês. Ó, é um período, tá? Tá ali, eu só não estou dizendo que é bom e ruim, né? Dizendo que é um período. Quando você cresce, termina a faculdade, ou não isso, né? Aí você conhece uma pessoa, se apaixona e quer constituir família. Olha só a transição. Você saiu daquele âmbito familiar que obedece seus pais para um outro âmbito familiar que é o seu próprio. Ou seja, você passou a ser pai ou chefe daquela família. Viu as perspectivas? Então, foi nessa perspectiva que você criou a sua identidade. Você tinha a identidade própria na família ali, quando, vamos supor que seja até os 18 anos, passou a constituir família, a trabalhar, por exemplo, em alguma função, agrônomo, que mais? Vaqueiro, né? Plantador, agricultor, etc. Ou médico, advogado, não sei. Ou empreendedorista. Aí você está criando a sua identidade própria, olha só. Né? Tinha a sua identidade da família, depois que está criando a sua, junto com aquela pessoa que você escolheu para morar ou não, ou sozinho, né? Então foi nessa pegada, lá no âmbito do Renascimento. O Renascimento ainda ficou meio
apegado à Idade Média. Depois, né, alguns estudiosos trouxe isso para o meio, né, deles como foco e alicerce. Aí o Renascimento criou-se o quê? Uma identidade própria. Vamos lá? Olha aí, continuando. Um aspecto peculiar do Renascimento é o conjunto de ideias conhecido como humanismo, né? Porque geralmente o ser humano lá sempre envolve a questão do humano, do ser humano. Vamos ver essas características do humanismo. Valorização da figura humana, ela é colocada como centro mais importante da criação, tá? Noção de que a racionalidade e a criatividade do ser humano são faculdades perfeitas, tá aí, ó. Lembra lá do racionalismo? Criatividade para estabelecer conhecimento e produção artística. Então tá aí. E com certeza os professores de arte já trouxeram essa perspectiva para vocês. O ração, quando coloca-se o ser humano no meio, é a razão humana que está em jogo. Então é o racional. Poderei tomar as decisões pelo emocional? Claro que sim. Porque eu me apaixonei pelos sentimentos, mas dentro do racionalismo, o que prioriza é a razão humana. Tá? É o homem, o rácio, né? Vamos lá, continuando, olha aí. O humanismo foi buscar inspiração nos sofistas, Protágoras, e no seu famoso fragmento, ó. O homem é a medida de todas as coisas. Lembra que lá no início do primeiro ano, vocês estudaram sobre os sofistas? O que eram os sofistas? São estudiosos intelectuais que eles iam, né, em cidade a cidade ensinar os jovens a retórica. Porém, eles ensinavam que cada um tinha sua verdade. Eles não acreditavam na verdade geral, universal, para todos. Cada um tinha a sua. E os sofistas, eles, né, eu digo, se eu disser algo enquanto sofista, vocês podem dizer diferente, mas eu acredito na minha verdade. Então, Protágoras foi um dos sofistas. Inclusive, a gente falou lá no início, vocês lembram, né? Lembrou? É isso aí. Vamos lá, continuando. O homem é a medida de todas as coisas, gente. Olha, isso fala muito. O que que isso fala para você hoje? Vamos lá. Vem aqui comigo. O que que isso fala para vocês? O homem pode ser a mulher, tá? Então, é o homem que fala no âmbito geral, ser humano. É a medida de todas as coisas. Do lado bom, imagine vocês aí no terceirão já. Você é a medida das suas coisas. Tomar uma decisão agora para a sua faculdade, o seu futuro, para ganhar estabilidade, né, nesse âmbito do capitalismo, é necessário. Então, olha só a frase de Protágoras já aí na sua frente. Então, eu posso, eu quero, eu consigo. Ó, imagine só alinhando essa frase de Protágoras, né? O homem é a medida de todas as coisas, ou seja, o homem é o centro. E Protágoras, ele é bem antes, né? Um século antes de Cristo, tá? Isso nós estamos falando já no período do início da modernidade. Olha só. Vamos lá, voltando. Então, a máxima de Protágoras traduz de forma definitiva o rompimento com o ideário medieval. Então, é isso aqui, pronto. Que sempre colocava a importância do interesse do divino acima da existência humana. Sempre era Deus. A filosofia renascentista, ela é um novo jeito de filosofar, tá? Uma nova forma de ver o mundo. Na Renascença, renasce o olhar sobre os clássicos gregos, sobre o humanismo, inicialmente presente nos sofistas. O tema que estará no centro das reflexões é o tema de quê? Da liberdade, da dignidade humana. Gente, isso aqui na Revolução Francesa já apareceu, tá? A valorização da subjetividade, o eu, tá? O eu pessoal, subjetivo. E autonomia, galera. Eu tenho que ser autônomo, né? Nessa perspectiva de pensar, de agir em relação aos domínios do religioso e os fundamentos sobre as quais a nova filosofia estará calcada. Então, duas pegadas, o eu, né, e minha autonomia nesse meio.
No pensamento humanístico, Platão e Aristóteles tornam-se referência. Então está aqui. Ó. O Platão, que os humanistas referenciam, era muito diferente do Platão interpretado por Santo Agostinho, ó, viu? E pelos padres da igreja, que permitia que a filosofia se vinculasse com a religião. Então, aqui, o Platão, né, está aqui, ele trouxe referência para a Idade Média, com os religiosos, e também para a Idade Moderna, para o Renascimento. Platão era lido pelos humanistas como um exemplo de como o dom intelectual do homem pode contribuir para seu próprio desenvolvimento. Gente, Platão, olha só, vocês sabem que o mundo, ele sempre, desde o início, sempre trouxeram a vez do ser humano, do homem, o macho, né? Aquele que é domínio, tem uma, surge até uma linha de pensamento machista. Não estou criticando ninguém nem a quem, tá? Mas é assim, essa ideologia de que o homem tem que mandar sobre o domínio, né, a mulher, inclusive as mulheres, já é antiga, tá? Isso traz... E Platão lá, ele foi muito esperto, muito humano, ou seja, na escola que ele criou um, como se fosse uma faculdade, ele chamava a escola de Platão. Então, a escola dele, ele trouxe as mulheres para estudar. Então, mulheres estudam aí, Parquia, né? É uma delas. Então, teve mulheres filósofas. Ou seja, socialmente falando, isso aí o componente curricular de sociologia vai dizer, que Platão ele foi humanista em trazer, socializar as mulheres para o meio dos homens. Porque vocês veem nas imagens, ó, 99% é imagem de homens, né? Então, pode-se dizer, né, todo não criticando, mas dizendo que especificamente o mundo machista de homens. Mas Platão já começou. E lá na Bíblia, Jesus também trouxe isso. Vocês pegarem para ler, como livro, né? Ele trouxe as mulheres para o meio da sociedade, socializou. Olha só que legal isso, interessante. Voltando lá, olha aí. A Renascença faz uma releitura da concepção aristotélica, né, de homem, em continuidade à obra iniciada por Tomás de Aquino na Idade Média. Leonardo Bruni, né, ele traduz do grego as obras A Política e Ética Nicômaco. Inclusive, gente, se vocês puderem, tem na internet PDF, muito interessante essa obra e essa, ó, de Aristóteles. A reflexão humanista é o cultivo da dimensão política do ser humano, que deve assumir a tarefa de tornar-se bom e virtuoso na relação com os outros. O Estado torna-se melhor, pois a qualidade do membro auxilia na perfeição do corpo. Então, nessa pegada. Agora, vamos lá. Falamos, né, do Renascimento, etc. Vamos falar agora do antropocentrismo, gente? Vamos lá. Ó, antropocentrismo e humanismo, essa alinhação, esse mãos dadas, né? Vamos falar assim. No grego, antropos significa homem ou ser, né? E do latim, centrum, significa centro. Ser o homem no centro. Bem legal isso. Essa é uma imagem, né, de Leonardo da Vinci, o homem vitruviano, que ficou para o meio. Concepção que situa e explica o homem como o centro do universo e, ao mesmo tempo, como o fim segundo o qual tudo mais deve estar ordenado e a ele subordinado. E, inclusive, eu já li lá na criação, no Gênesis, que Deus fala os animais ficam sob, né, o domínio do homem. Nessa, mais ou menos essa perspectiva, tá? Não que ele deve mandar, judiar, não. Tá? Ele que está ali, por ser inteligente, ele vai coordenar e etc. Ok? Continuando, além. Há uma visão antropológica, né, comum na Renascença, que concebe o homem como um microcosmo. Micro, né, pequeno. O próprio homem como expressão do universo, do cosmos, sendo uma imagem minuta do mundo, essa ideia expressa a fé nas potencialidades inscritas, né, no ser humano, que pode tanto elevar-se ao divino quanto degenerar-se nos piores dos seres.
Cada homem é um mundo em potencial. Esse é um, Meyer coloca, pensamento de quem aí? De Aristóteles. Somos atos em potência, ou seja, estamos a todo momento em transformações. Mas aí coloca, ele pode, essa ideia de o ser humano no centro de tudo, colocar o homem na elevação divina, né, que tem pessoas que são, acha que são deuses, deuses, sabe? Quer mandar nos demais, né? Você vê exemplo na atualidade. Então, tem um poder, ganhou um poder significativo e quer dominar, ou seja, olha só, ele se põe na posição de Deus aqui na Terra. E tem ser humano que é diminuto, está lá jogado, né? Tem no lixo, está lá sempre numa perspectiva, não tem valor nenhum. Até as campanhas, né, de inclusão social para os deficientes, às vezes eles reclamam muito que dentro de uma sociedade o cadeirante é invisível, né? Não tem valor. Então um é diminuto. Aquelas pessoas que moram na rua também é um exemplo disso. Olha só o exemplo, né, lá de Aristóteles, já antigo. Mas o Aristóteles fala que nós somos atos em potência, ou seja, somos, enquanto ser humano, sempre em transformações, seja para melhor ou seja para pior, dependendo da situação que ele está decidindo. Viu o existencialismo? Tomamos as decisões, elas serão boas ou ruins, tá? Então é nessa perspectiva. Por isso que eu venho com a filosofia, para vocês estudarem ela, analisar e tomar a decisão adequada para vocês. Olha só que legal. Ah, não vou sumir da escola para namorar? Eu não preciso sair da escola, abandonar a escola para namorar, né? Não tem isso. Só um exemplo que eu estou dando, tá? Não é crítica. Vamos lá, voltando, olha aí. Concepção de virtude, gente, ó, surgimento de uma nova concepção de virtude lá no Renascimento. Resgate da ideia grega de virtude, que em grego é areté, tá? Que pode ser traduzido por excelência, conhecimento ou coragem. Qualidade daquele que era detentor de uma, de mais alto grau de uma qualidade. A atividade humana que distingue e aperfeiçoa o ser humano tornando-se senhor de todas as coisas. Então, assim, vamos dizer assim, exemplo, o areté, né, a busca do conhecimento em si, ela é adequada, é disponibilizada para todos. Uns são, o conhecimento vem e são adquiridos, dependendo da pessoa, com mais, né, com mais dificuldades, mas outros já vai com mais agilidade. Então, assim, nessa perspectiva, né? Somos detentores, né, do conhecimento e devemos buscá-lo. Tá? E, de certa forma, não é querer ser melhor que um e outro. Você fica esclarecido, né, na busca do conhecimento. Exemplo, você sai aqui da escola, não é verdade? Chega em casa, reflete tudo aquilo, vai criando as imagens, o filme da sua vida, do dia que você passou, da sua casa para a escola e da escola para casa. Cara, isso é ótimo, você vai refletindo, passando tudo aquilo. Fiz coisa errada? Fiz, mas fiz coisa boa. Voltando lá, olha aí. Humanismo, movimento intelectual que surgiu lá no Renascimento. Humanismo é a atitude filosófica que faz do homem o valor supremo que vê nele a medida de todas as coisas. Lutava contra o endurecimento da filosofia escolástica e aproveitava-se de um melhor conhecimento da civilização greco-romana. Tá? Esse é o humanismo. Os humanistas Erasmo de Roterdã, Thomas Moros, se esforçaram por mostrar a dignidade do espírito humano. Inauguraram o quê? O movimento de confiança na razão e no espírito crítico. Sabe-se que o pensamento de Sócrates, voltado para o homem, é o primeiro tipo de humanismo na história do pensamento. Então tá aí. E hoje temos, você vê na história, né, no âmbito de histórias, né, o holismo, né, o humanismo e o mecanicismo. Então, assim, às vezes a gente quer ultrapassar o ser humano com o mecanicismo. Que ele, o meu interesse, né, o dinheiro, o capitalismo, etc., alguma coisa vale mais do que o ser humano. Não. É humanista, ou seja, valorizar e respeitar o ser humano enquanto pessoa. Tá aí a nossa aula, vocês viram, né? No âmbito depois da Idade Média, iremos avançar aos poucos.
E não saia daí, né? Temos mais, tá? Até daqui a pouco. Tchau, tchau.